Aí, ó. Levantar e empurrar. Frente dela, tem que levantar. Isso, empurra. Empurra aqui, empurrar aqui. Vai lá, você não vai. Ela bate na negócio que lá. Para mandar para dentro. Tem que levantar um pouquinho a bunda dela aí. Tá bom, deixa ele agora de montar aí, então vai vir.